Hoje temos aqui uma amostra de um líquido que foi encontrada no local do crime. Pensamos que será uma solução açucarada. Sabemos que a vítima sofria de diabetes e por isso é extremamente importante perceber se a quantidade de açúcar presente nesta amostra contribuiu para a sua morte. Necessitamos então de uma escala de cor com concentrações conhecidas para que as possamos comparar com a amostra recolhida. Vamos começar por preparar o reagente de Benedict. Num copo com 100 ml de água quente, adicionamos 14 gramas de sal de fruta Eno. E noutro copo, dissolvemos 1 grama de sulfato de cobre em 5 ml de água quente. De seguida, misturamos as duas soluções, agitamos e temos o reagente de Benedict. E passamos agora para a preparação da escala de cor com as diferentes concentrações de frutose. Em vários tubos de ensaio com concentrações crescentes de frutose, vamos adicionar, com a ajuda de uma pipeta de Pasteur, 30 gotas de água em cada um. A cada um dos tubos adicionamos diferentes quantidades de frutose. 10 mg, 500 mg, 900 mg, 4 gramas. Agitamos os tubos de modo a que a frutose se dissolva na água. Em seguida, adicionamos 10 gotas de reagente de Benedict a cada tubo que preparámos anteriormente. Num gobelé grande, colocamos água até metade e aquecemos até levantar fervura. Colocamos os tubos em banho-maria até se verificar uma mudança de cor. Com os tubos ordenados por ordem crescente de concentração de frutose, construímos uma escala de cor. Agora, temos de preparar a amostra para depois compararmos com a escala de cor construída. Com uma pipeta de Pasteur, adicionamos 30 gotas de água a um tubo de ensaio e também 10 gotas da amostra recolhida. De seguida, adicionamos 10 gotas do reagente de Benedict que preparámos anteriormente. E por fim, deixamos o tubo de ensaio em banho-maria até que ocorra a mudança de cor. O açúcar é necessário para o metabolismo de todas as células. Para ser transportado para dentro das células, o nosso pâncreas produz insulina, hormona que vai captar a glicose da corrente sanguínea e levá-la para as células onde será utilizada como energia. A diabetes é uma doença metabólica crónica, que pode ter várias causas e que se caracteriza pelo aumento dos níveis de açúcar no sangue, glicémia. Por isso, podemos ter sintomas associados ao aumento dos níveis de açúcar, hiperglicémia, ou à diminuição dos níveis de açúcar, hipoglicémia. Comparamos então os resultados da análise da amostra recolhida com a escala de cor. Verificamos que a amostra recolhida tem uma elevada concentração de açúcar. Isto pode-nos ajudar a perceber o que aconteceu.